Dicas profissionais de cabelos para você que é cabeleireiro iniciante, tem muitas dúvidas aqui no canal da Pretinha. Você vai encontrar muita ajuda, muitas dicas valiosas e você ainda pode fazer a sua pergunta que você será sempre respondido. Aqui também tenho dicas para você que gosta de fazer o seu cabelo em casa. Sim, aqui você vai aprender tudo. Tudo sobre colorações, mechas, balanhagem, tratamentos, secadores de cabelos, chapinhas, escovas, todo esse universo que envolve o salão de beleza e os cuidados com o seu cabelo ou da sua cliente. Aqui também tudo é trazido com muito humor e alegria, e eu ainda trabalho em cima daquilo que você quer saber no meu canal. Venha para o canal da Pretinha, eu estou te esperando, não perca tempo!